Alexandre de Moraes recuando? Como assim, Deltan? Três fatos dessa semana surpreenderam e indicam que Moraes está mesmo recuando. Eu vou contar para vocês quais foram esses três fatos e eu vou dar três razões para o Moraes estar recuando para você entender o que está acontecendo. E fica comigo que no final eu vou te contar uma novidade. Antes disso, segue o canal, deixe o seu like, eu quero ouvir a sua opinião sobre o que eu vou contar para você agora. Antes, aliás, de alguns desses fatos, esses três fatos que eu vou contar para vocês, saiu uma notícia dizendo que Moraes estava realizando esse recuo. Dá uma olhadinha aqui nessa notícia. Moraes põe freio em ofensiva contra o bolsonarismo e reduz tom em decisões. Essa notícia saiu na Folha de São Paulo e, gente, essa notícia aqui é um grande absurdo por si só. Veja só, não cabe a um juiz, a um magistrado, a um ministro realizar uma ofensiva contra o bolsonarismo, e aí tá aqui a imprensa retratando como se fosse a coisa mais normal do mundo. Eu tô cansado de ver a imprensa normalizar o que é absurdo. Não cabe a um juiz fazer uma ofensiva contra um grupo político ou contra uma ideologia. O judiciário não serve para isso. O judiciário não tem representatividade, ele não é eleito, ele não faz política pública, o judiciário não faz leis, o judiciário tem sua legitimidade extraída do fato de que ele executa as leis e a Constituição. Como então que o ministro faz uma ofensiva, ou agora, freia a ofensiva contra o bolsonarismo? Isso por si só é absurdo. E aí a matéria da Folha fala que Moraes pois freio nos últimos meses a rigidez de decisões que envolvem o ex-presidente Jair Bolsonaro. Peraí mais uma vez, decisões judiciárias não tem que ser nem rígidas nem não rígidas, tem que simplesmente aplicar a lei. Isso aqui já é uma confissão de que existe uma atuação intencional do judiciário contra Jair Bolsonaro. E aí se coloca ainda que o objetivo desse freio do Supremo é reduzir o risco da ampliação de atritos da corte com o Congresso. Essa é outra coisa que o judiciário não pode fazer, medir risco. Não, o judiciário aplica a lei, a Constituição. E segue ainda a matéria dizendo que com isso, com esse freio, os ministros do Supremo, Alexandre de Moraes quer evitar que se passe a enxergar o ex-presidente Bolsonaro como vítima de perseguição do Supremo. Mas ele é sim vítima, está escancarado. Ele está sendo investigado lá em investigações e inquéritos, sem que nem ele, nem ninguém ao redor dele, nem ninguém investigado tenha foro privilegiado. Ou seja, o Supremo simplesmente não teria poderes, competências para essas investigações, mas está lá. Existe uma série de outros arbítrios nesses inquéritos, sobre os quais a gente tem comentado aqui no canal. E ainda, essa matéria fala que uma outra razão para o Freio do Supremo. É a proposta de emenda à Constituição que foi aprovada no Senado, que limita as decisões individuais e ministros do Supremo, em reação às pautas que têm sido votadas pela Corte. Então vejam que saiu essa notícia, e essa notícia, a essa notícia se somam três fatos dessa semana que confirmam essa notícia. O primeiro fato é o fato de que nessa semana Moraes soltou o Coronel Naime. O Coronel Naime, da Polícia Militar. Ele foi preso em razão dos fatos do 8 de janeiro e ele estava preso há mais de um ano, sem que estivessem presentes os requisitos da prisão preventiva. Olha aqui a notícia. Moraes solta o coronel da PM, preso há mais de um ano, pelo 8 de janeiro. E ele foi preso pelo quê? Por uma suspeita de omissão. Suspeita de omissão e ele ficou seis meses preso sem uma acusação criminal. Tá aqui. Ele ainda sofreu, ainda, mesmo com a soltura, ele passou a ser submetido a medidas cautelares diversas da prisão, como uso de tornozeleira, recolhimento noturno nos finais de semana, proibição de sair do Distrito Federal. Ou seja, ele segue passando por constrições, mas aqui um fato que é muito grave, gente. Além de ele ter sido preso mesmo estando de férias no 8 de janeiro, de, a, ele teria ido aqui ao local para auxiliar o trabalho da polícia. Agora está o fato aqui muito grave: o fato de que. Ele só foi se tornar réu seis meses depois. Observa que nessa outra notícia. Ele, então, é, foi preso no dia 7 de fevereiro, mas ele só foi acusado em agosto de 2023. Gente, não dá para manter alguém preso mais de 40 dias sem uma acusação criminal. Isso é um absurdo. Isso é um baita de um abuso. E aconteceu parecido com Anderson Torres, que ficou preso quatro meses sem ser acusado. Aconteceu parecido com o Silvinei Vasques, que ficou preso também vários meses sem acusação criminal ainda não teve nenhuma acusação criminal feita pela PGR até hoje e segue preso ele foi preso em agosto do ano passado hoje está em maio daqui a pouco completo um ano e jamais foi acusado pela Procuradoria Geral da República como assim alguém preso sem uma acusação sem ter fatos dos quais se defender e ainda a gente tem o Felipe Martins que foi preso por mais de três meses sem denúncia esse é o primeiro fato então o fato é que corroborando a ideia de que Moraes está freando, está colocando um freio na sua ofensiva contra o bolsonarismo, ele soltou nesta semana o Coronel Naime. Vamos para o segundo fato dessa semana relevante que confirma a notícia, que confirma a ideia de que Moraes está se colocando freios. O segundo fato é que, além de soltar o Coronel Naime nessa semana, o ministro devolveu as redes sociais do senador Marcos Duval. Olhem aqui, gente. É, Moraes devolve as redes sociais do senador Marcos Duval após quase um ano em que ele derrubou as redes sociais. Tem dois grandes absurdos em Alexandre Moraes ter derrubado as redes do senador Marcos Duval. O primeiro grande absurdo é o fato de que você não pode derrubar uma rede inteira social. Por conta de um post, dois posts, três posts. Não, no máximo você poderia derrubar um post, dois posts e três posts. Por que, Deltan? Porque derrubar a rede inteira viola Marcos Civil da Internet, viola a Constituição Federal, viola Pacto de São José da Costa Rica, que tem força cogente dentro do Brasil e que proíbe a censura prévia, ou seja, viola uma série de coisas. Você derrubar a rede social inteira de alguém é você praticar um assassinato da pessoa digital. E uma segunda razão pela qual é absurdo você derrubar as redes sociais e Marcos Duval é que ele é senador. Ele tem imunidade para as palavras, opiniões e votos. Então você não pode derrubar a rede social dele, impedir ele de conversar com o eleitor, de receber inputs dos eleitores e de prestar contas do mandato. Ainda mais quando ele tem imunidade, uma proteção adicional, para além dos cidadãos normais, como eu, como você, ele tem essa proteção adicional. A Constituição foi aí viripendiada várias vezes ao quadrado, ao cubo, à quarta potência. Vamos para o terceiro fato da semana, que mostra que Moraes está se refreando. Em terceiro lugar, de forma surpreendente, o ministro Alexandre Moraes permitiu a distribuição de um novo inquérito das fake news, que foi pedido pelo governo, por Paulo Pimenta, para a ministra Carmen Lúcia. Vejam aqui, ó. A ministra Carmen Lúcia vai conduzir o um inquérito pedido pelo governo sobre fake news no Rio Grande do Sul. Mas, Eltan, não existia uma prevenção, não tinha aqui mesmo para Alexandre Moraes. Então, o que, que tem de diferente aqui? em esse novo inquérito e para Carmen Rú Lúcia. Gente, eu sei que não tinha prevenção e que tinha que ser distribuída para outro ministro do Supremo. Mas isso valia para vários outros inquéritos que o ministro Alexandre de Moraes sugou para ele por uma prevenção que já não existia. Então não me surpreenderia se ele sugasse esse inquérito também. Uma série de outros casos, por exemplo, aquele caso da investigação dos empresários bolsonaristas, aquele grupo de WhatsApp, que depois foi arquivado, apesar das medidas determinadas por ele, como derrubada de redes sociais, bloqueios de contas bancárias, buscas e apreensões, depois chegou à conclusão óbvia que não tinha crime, como a gente já sabia desde o começo. Só que vejam que o ministro Alexandre Moraes puxou aquele inquérito para ele, embora não tivesse nenhuma relação com outros casos que tramitavam na Suprema Corte, e embora ninguém tivesse foro privilegiado. Mas vejam que nesse caso. Esse é o terceiro fato da semana. Ele permitiu que o inquérito não ficasse com ele e que fosse distribuído para a ministra Carmen Lúcia, o que mostra mais uma vez que ele está se freando. Deltan, e por que, que o ministro Alexandre Moraes está recuando? Por que, que está acontecendo tudo isso? Bom, a razão declarada na matéria que a gente viu no começo desse vídeo, provavelmente soprada pelo ministro nos ouvidos do jornalista, seria para evitar uma narrativa de perseguição do Bolsonaro. E evitar a reação do Senado que já começou por meio daquela PEC, daquela proposta de emenda à Constituição que limita as decisões monocráticas. Contudo, em segundo lugar, tem uma razão mais forte que eu vou mostrar para vocês agora. Presta atenção na grande razão, na razão muito forte, a mais forte de todas, para Moraes estar recuando. Olha lá. Esta é a razão. Essa foto representa a razão. Por isso, gente. Por conta da repercussão internacional dos arbítrios judiciais e da censura no Brasil. Mas e daí, Deltan? E daí que jornalistas divulgaram os Twitter Files? E daí que o Elon Musk enfrentou Moraes trazendo atenção da imprensa internacional? E daí que o Congresso americano expôs os arbítrios e morais para o mundo? E daí que o caso repercutiu na imprensa internacional? E daí que isso gera um ambiente favorável para a Corte Interamericana de Direitos Humanos caçar as decisões de morais? E, gente, há provas de que a censura do Moraes está impactando todos os brasileiros. Olhem isto aqui: provas vieram à tona. 61%, praticamente 2 a cada três brasileiros, segundo uma pesquisa, tem medo de falar e descrever o que pensam nas redes sociais. Isso mostra que Moraes e o governo Lula instalaram um regime de medo, um ambiente de terrorismo, um ambiente de censura e de autocensura no Brasil. Mas tem ainda uma terceira razão importante que eu quero contar para vocês para Moraes estar recuando. A terceira razão é que a reação do Congresso no Brasil está acontecendo e a fervura está subindo, depois de operações que foram pescarias probatórias contra parlamentares, como aquela sobre Carlos Jordi. Lembre ainda que na Câmara foram coletadas assinaturas suficientes para uma CPI de abuso de autoridade. A isso se soma, nessa nossa terceira razão para o recuo de Moraes, o fato de que Moraes está perdendo o poder. Afinal de contas, ele está deixando a presidência do TSE, ele está sendo substituído. Olha aqui, ele está sendo substituído pelo ministro André Mendonça, que pode acabar deixando Moraes com o pincel na mão, pendurado no pincel, tirando a cadeira, tirando a escada dele, deixando ele pendurado no pincel. André de Mendonça provavelmente vai deixar de referendar essa postura beligerante, censória, autocrática que o Alexandre Moraes adotou na corte, inclusive criando um órgão que não tem previsão legal, aquele tal do CIED, o Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação e Defesa da Democracia, que, por incrível que pareça, atacava a democracia com uma política altamente censória. Esse órgão assumiu funções de Ministério Público, violando a Constituição também nesse ponto, e mesmo sendo subordinado a Alexandre Moraes, peticionava ele diretamente no Supremo para censurar pessoas. Então, deu Moraes está recuando. Então tá tudo bem nisso? Não, gente, não tá tudo bem. Ainda há muitas medidas abusivas que estão em vigor e que precisam ser derrubadas. Além disso, os arbítrios precisam ser anulados. As vítimas indenizadas e as responsabilidades apuradas para que ninguém nunca mais rasgue a Constituição e ataque as liberdades no Brasil. E eu quero ouvir a sua opinião sobre isso. Você acha que tudo bem o Moraes ser coar? A gente devia deixar por isso mesmo? Ou a gente tem que apurar responsabilidades, derrubar todos os arbítrios e a gente tem que indenizar as vítimas? As decisões devem ser profundamente avaliadas. O que você acha? Conta para mim aí nos comentários. E se você também está preocupado, como eu, com tudo o que está acontecendo no Brasil e quer lutar junto comigo, Bom, pessoal, é isso aí, meu povo. Eu só temo que se realmente for medo que o legislativo não amoleça, não retroceda, né? Ah, não, agora ele vai, não vai, gente. Não vai. A pessoa quando tem esse tipo de pensamento, uma pessoa quando consegue manter pessoas inocentes ou até mesmo sem provas concretas presa, e consegue dormir bem fazendo tudo isso. Normal. Isso achar uma normalidade numa pessoa assim, né? Ela consegue manter pessoas presas, sabendo que aquelas pessoas não cometeram nada, sabendo que quem fez a maioria do quebra-quebra ali foram os Black Blocks prendeu é, muitas pessoas em manada, né? Sem é, a individualização da pena. Tinha que ser individualizado, né? Cada um pagar pelo que cometeu, certo? É, é o certo, né, gente? Aqui a gente colhe o que a gente planta. Então, cada um paga pelos seus atos. Não, não houve isso. Pegaram todo mundo, colocaram num saco. Como se fizesse isso, colocaram no saco e julgaram todos iguais. Né? Sem a individualização, sem o devido processo legal. Né? Porque no devido processo legal essas pessoas teriam que ser liberadas, né? proibidas de sair do estado, da cidade, do país. Seria nesses moldes aí o processo legal. Até que fosse julgando uma por uma e cada um iria pagar pelo seu crime que cometeu, né? Mas para provar que aquela pessoa cometeu o crime, você tem que ter provas, né? Não é só você tava lá e você vai pagar pelo que os outros quebraram. Não é assim que funciona, gente. Não é assim que funciona. Eu tô na rua, andando na rua perto um exemplo, né? Perto de um supermercado, passa os caras lá, rouba o mercado, eu tô lá não roubei o mercado, eu tô lá. Aí a polícia vem me prende e fala, não, foi você. Aí, Cadê as provas, né? Vamos lá, para o devido processo legal, já que foi eu. Tem que ter alguma prova, tem que ter algum reconhecimento. Algum tipo de prova tem que ter. Vai puxar as imagens, as câmeras, para ver quem que, quem que realmente foi o assaltante, quem que quebrou, quem que não quebrou, quem que. Entrou lá e saiu sem fazer nada, porque é um lugar público, né? Do povo, o povo que construiu lá, o povo que paga o imposto para construir. E aí sim, aí esse é o devido processo, né? Não, pegou todo mundo, colocou num saco, não, está todo mundo preso por tentativa de golpe. Tentativa de golpe sem. Como você tentar fazer golpe contra os verdinhos sem nada, sem nenhuma pedra na mão? Tem como? E aí, vocês iam... essas pessoas ia ter que enfrentar os verdinhos, porque os verdinhos não estavam do lado deles. Se os verdinhos estivessem do lado deles, o poderoso chefão não estaria nem aí, né? Ou ele teria fugido para outro país, ou estaria no, no xadrez uma hora dessa, porque quando há golpe, é isso que acontece mas não aconteceu nada disso. Então eles ficam com essa narrativa. É, o legislativo tinha que dar uma olhadinha para esse. esse cara, acabou esquecendo, acabou deixando de lado, né? Estou vendo aí ninguém falando mais nada, ninguém é todo mundo deixando de lado, mas tem que tinha que estar tá indo para cima disso daí. Até agora nada está acontecendo. Vamos esperar aí se vai sair mais alguma coisa sobre o Elon Musk e sobre essa essa denúncia aí no, no exterior também, né gente? Porque tem que alguma coisa tem que acontecer. Vamos ver se tem alguma notícia aqui. Desmantelo após trocar. socos deputados sai correndo com projetos de lei na mão para impedir a aprovação em Taiwan. Vixe. Lula sanciona a volta da cobrança. Ai, ai, é piada, né? Governo. Do Reino Unido proíbe aulas sexuais para crianças menores de 10 anos. Não faz sentido nem discutir isso aqui, né? Isso aqui não faria sentido nem estar discutindo. Paulo Pimenta sobre reconstrução do RS. A gente não sabe nem para que lado se mexe. É, eles vão tentar destruir, né? Colocando esse cara aí não é para tentar reconstruir o ar. O barbudinho achando que colocando esse cara aí é... o povo vai achar que foi ele. Mas não vai não. É? Maduro se assusta com a ascensão de adversário e fecha hotel onde ele falaria. É. Triste. Eu não vou falar outra coisa, né? Vou falar só essas palavras aqui. Empréstimo do BRICS anunciado por Dilma foi negociado no governo Bolsonaro. Lula foi para o ataque ao invés de pacificar, disse Temer. A Argentina receberá 24 caças, 16 dos Estados Unidos que iriam para a Ucrânia e caminha para fazer parte da OTAN. É, tem muita coisa não, né, pessoal? Sextou geralmente é mais devagar.